Filhão, papai tá arrumando bicicletinha, lindona. Já é isso que ele fez. Arrumar, né? Pronto. Vai ficar pra mim essa fita, né? Vai. Então é o seguinte, ó filha, quando você tiver mais velho, fui eu que te dei essa bicicleta. Não tem Papai Noel nenhum nessa história, viu? Ih, ferrou! Acabamos com o Natal. Não tem mais Papai Noel. Até ele ver isso aí já não é tão criança.